Quando chegamos à nossa empresa, é importante lembrar que todo trabalho deve começar com segurança. A falta de atenção aos avisos e a não conscientização para a utilização dos EPIs são responsáveis pelos atos e condições inseguras. Ao iniciar mais uma jornada de trabalho, use todos os EPIs básicos. Observe os avisos colocados na área onde você vai trabalhar. Eles são muito importantes para a sua segurança. Nas oficinas de caldeiraria, é obrigatório o uso de óculos de impacto, protetor auricular, capacete e botas. A ferramentaria é uma continuidade de sua oficina. O tratamento que você dá aos seus EPIs, inclusive ao seu crachá, reflete na qualidade do seu trabalho. Ao solicitar qualquer ferramenta, não dispense a ação de inspecioná-la. Não inspecionando, você corre um sério risco de acidentar-se. A partir do momento que você aceita uma ferramenta, você passa a ser responsável por qualquer dano que esta venha a sofrer. A boa postura permanente transmite uma imagem positiva do profissional que você é. Ao receber uma ferramenta, verifique se não existem irregularidades. Se houver alguma irregularidade, informe ao ferramenteiro, pois este tomará as devidas providências, evitando de despachá-las para outros. Quando se tratar de equipamentos elétricos, observe se a isolação está boa e solicite o teste. Assim, você estará pronto para o trabalho. Ao se deslocar na oficina, o soldador não pode deixar de usar os EPIs básicos. Deixar cochicho aberto e colocar a mão em cima da máquina de solda é um mau hábito e deve ser evitado. Ao se preparar para soldar, nunca deixe de usar os EPIs específicos para um soldador. Evite trabalhar em área desarrumada. Utilize sempre os EPIs básicos. Procure deixar o cochicho sempre aquecido e nunca coloque a mão em cima da máquina de solda. Use luvas ao manusear eletrodos. E deixe o cochicho sempre fechado. Use todos os EPIs específicos de um soldador. Perneira, avental, luvas, boné, filtro e máscara de solda. Mantenha sua área de trabalho sempre arrumada. Todos esses fatores contribuem para a sua segurança.
Você não deve fazer esforço inadequado para transportar cilindros. Não trate os instrumentos de forma relaxada. Nunca procure levantar cilindros e nem mesmo arrastá-los. O maçariqueiro deve usar todos os EPIs específicos, perneira, avental e óculos de impacto de lentes escuras. Deve transportar cilindros de forma mais adequada, sem necessidade de muito esforço. Nunca abandone seus EPIs e não deixe de usar os específicos. A colocação de algodão em vez de protetor auricular não resolve nada, pois o algodão não consegue filtrar os ruídos que prejudicam a nossa audição. A falta de respeito ao colega provoca um ambiente de trabalho desgastante. Ao utilizar a lixadeira, use protetor facial. Óculos de impacto não são suficientes para esta atividade. A utilização de luvas e camisa de mangas compridas também é importante para um trabalho seguro. O respeito pelos colegas traz um clima de trabalho mais saudável. Manuseie a lixadeira de forma inadequada e evite trabalhar sem estar concentrado naquilo que você faz. Mesmo sem usar o protetor auricular, você não consegue se comunicar bem. Além de você usar os EPIs, oriente aos seus colegas a necessidade de também usá-los. Esteja sempre concentrado naquilo que você está fazendo. Lembre-se que atos e condições inseguras, como por exemplo, área desarrumada, pode provocar acidentes a qualquer momento. O ajudante de solda não pode ficar exposto às radiações e fumos resultantes da operação de soldagem. Sua família depende do seu trabalho e seu trabalho depende de sua segurança. Atos e condições seguras são responsáveis pela continuidade do seu trabalho e, às vezes, até mesmo pela continuidade de sua vida.
Trabalhando com qualidade, segurança e interesse, sua atividade se torna mais útil para você, para a empresa e para a sociedade. Procure colocar biombos naquelas atividades que podem provocar danos às outras pessoas. O ajudante de solda deve usar todos os EPIs específicos da sua função, como avental, luvas, óculos de impacto de lentes escuras e protetor facial. Executando serviços sem estar devidamente apoiado, você pode sofrer sérios acidentes. Procure sempre uma posição segura para executar suas tarefas. Isto dará a você uma melhor comodidade, além de não comprometer a qualidade desejada. Mais simples que seja uma carga suspensa, sempre tenha a máxima atenção, além de usar os EPIs da sua função. Nunca fique embaixo destas cargas, pois, caso haja qualquer problema, você não terá tempo para se defender. Nunca se distraia nesta atividade. Evite passar por baixo de cargas suspensas e respeite as áreas isoladas. Quando você levanta manualmente uma carga, sem avaliar o peso, sem usar luvas e transmitindo todo o esforço para a sua coluna, além do risco de acidente, certamente você terá problemas físicos futuros. Não coloque peças que fiquem sem firmeza em cima de bancadas. Um ato inseguro seu pode provocar acidentes em você e também nos outros colegas. Ao levantar manualmente uma carga, peça ajuda ao colega, use luvas e transmita o esforço para as pernas, deixando sua coluna numa posição vertical. Quando precisar colocar peças em bancadas, procure deixá-las numa posição firme, sem risco de haver quedas. Oriente ao colega para que o mesmo não seja afetado pelos respingos resultantes do corte com maçarico.
áreas desarrumada e congestionada são sinônimos de acidente, improdutividade e baixa qualidade. Além disto, pode provocar desgaste físico e desestímulo para o trabalho. Nem sempre o caminho mais curto é o mais seguro. Área devidamente arrumada e tarefas bem planejadas promovem aspectos de segurança, qualidade e produtividade. Mais que isto, tornam o ambiente de trabalho muito mais agradável. O desrespeito aos extintores de incêndio e a falta de conscientização em relação à limpeza certamente tornam o ambiente de trabalho muito inseguro. Mantenha extintores de incêndio bem visíveis e com fácil acesso. Zele sempre pelos aspectos de limpeza. Ter um dia sem acidentes não significa que você trabalhou de forma segura. Pode significar que você já não se ama e que também tem muita sorte. Um dia sem acidentes tem que ser visto por você como o resultado de sua conscientização, de um trabalho de equipe e, principalmente, como um dia de amor.
Nosso objetivo agora é tratar sobre um assunto bastante discutido e sério. O que leva uma pessoa a fazer um serviço de forma insegura, mesmo conhecendo a forma correta de fazê-lo? Vamos mostrar cenas alternadas, simulando alguns atos inseguros mais frequentes cometidos na execução de nossas tarefas, bem como a forma correta de executá-las. Durante o desenvolver do filme, você pode telefonar para os números aqui indicados. Ligue 800-832-6666 dizendo sim, você concorda em trabalhar de forma segura. Ou ligue 800-832-0000 dizendo não, você não concorda em trabalhar de forma segura. Afinal, nós avisamos. Você decide. O uso de EPIs não evita acidentes, porém impede ou diminui o seu efeito. A forma com que cuidamos do nosso corpo mede o quanto gostamos de nós mesmos, de nossa família e amigos. Procure proteger seu corpo do calor gerado em serviços a quente. Os painéis elétricos são fontes de riscos. A sinalização e a arrumação é de fundamental importância para controlar os riscos, principalmente evitando que aqueles que não são eletricistas possam acidentar-se. A improvisação de ferramentas não tem nada a ver com criatividade. É uma prática que pode provocar acidentes tanto em quem está manuseando a ferramenta como em quem está próximo. Criatividade é saber escolher a ferramenta adequada para determinado serviço. Com as mãos desprotegidas, você está sujeito a acidentar-se a qualquer momento. Use sempre luvas ao pegar determinados materiais. Mantenha-se concentrado quando estiver executando uma tarefa sem algum dos EPIs. Lembre-se que o acidente não avisa para acontecer. Os cabos de solda devem estar devidamente isolados, evitando fuga de corrente elétrica, podendo causar sérios acidentes. Mantenha suas mãos protegidas. Use sua criatividade quando sentir dificuldades para protegê-la. Existem produtos que atacam sua pele.
Use luvas apropriadas para executar tarefas que envolvam produtos químicos. Quando fizer algum serviço próximo a máquinas ou componentes rotativos, procure a melhor forma de fazê-lo e mantenha-se concentrado. Lembre-se que nestes casos, qualquer distração pode provocar acidentes. Evite conversar enquanto executa atividades com riscos ao seu lado. Você concentrado, além de evitar acidentes, produz um trabalho de qualidade. No manuseio com ferramentas cortantes, o risco acontece de acordo com a forma com que você realiza a tarefa. Por isto, busque a melhor posição para executar este tipo de atividade.